idoso que é, tentou enganar a polícia, né? Diz que a esposa morreu, é porque ela levou uma queda, mas na realidade ele tava era batendo nela. Que isso. É impressionante. Nós temos a matéria aí? Ele tem 68 anos, Certo. foi preso... Coloca as imagens aí. ...no bairro Verde Lá, com a suspeita de espancar a esposa. Ele espancava tanto, olha a cara... Dele. Ele espancava hum. tanto que a senhora acabou falecendo. A prisão foi realizada aí pelo núcleo de feminicídio do DHPP. Você está vendo doutora aí Natália, né? a doutora Natália conduzindo. O crime aconteceu no dia 27 de fevereiro, que só agora é que veio a ser descoberto. A dona Raimunda Monteiro de Souza, uma idosa também de 62 anos, teria sido espancada por ele. E aí acabou não resistindo aos ferimentos e morreu. Na época que ela faleceu, aí ele veio com essa historinha aí de trancoso, né? Dizendo é. que ela sofreu uma queda, que bateu a cabeça, não sei o quê. Eu até lembro dessa história quando repercutiu demais e, e, e realmente ficou essa dúvida. Só que para a polícia, alguns detalhes chamaram a atenção. Ele disse que é inocente. É. Bom... Se ele é inocente ou não, a delegada Natália Figueiredo é, realmente fez aí, realizou a, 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 as diligências, realmente viu que alguma coisa robusteceu aí, é, o inquérito, né? E, não, e... e assim, os familiares e os vizinhos deles é, comentaram aí com a polícia que ele tem. Todo um histórico de violência contra a idosa. Isso chamou atenção, né? Chamou atenção. Diz que é violência extrema. Vem aí a é ignorante, viu? Rapaz, eu vou Mas te aí falar vai ficar que... manso na prisão, não é, vai? Mas isso? aí, ó, tá manso, ó, tá Bem manso. Bem quietinho lá na prisão. Tá manso. E aí a gente tem que, ó, aplaudir a delegada é. Natália sua Parabéns equipe. aí, delegada Natália, né? Que é, atenderam a essa denúncia. Alguém desconfiou de que não era essa a verdade, não é. era a verdadeira versão. E o laudo cadavérico, Kilson, constatou lesões na região do tórax, da face, da cabeça. Uhum. E aí, a delegada não contou conversa, né? Foi é pra cima dele. Delegada dura, meu amigo. E aí, é. o, o valentão aí tá igual um gatinho, né? Mansinho. É verdade. Vai ficar mais manso ainda na cadeia, né? A delegada Natália parece muito com a com amiga minha, a Fabiana Melissa, olha aí, ó. A, a Fabiana Melissa também, que quer ser delegada, né? Opa! Eita, também tá estudando, é isso aí. não Tem que se inspirar aí na doutora Natália. Tem que na se inspirar na doutora, na doutora aí, na doutora Natália, realmente a delegada, pulso firme, viu, ali. E ela tá certa. Graças Puxa. a Deus que essa nova geração aí dos delegados tem sido maravilhosa na questão de fazer justiça. Infelizmente, não é, Kilsom, a dona Raimunda faleceu sem ver... Esse canalha preso. A que justiça ser é feita, nela. né? Mas, é, foi feito... O que importa é que foi feito justiça, né? É verdade. Graças a Deus. Olha, eu fico vendo uma imagem como essa aí. Pode deixar na tela aí. É... Quantos relacionamentos abusivos as mulheres, muitas delas, tendo que se calar em seus lares. Olha, eu não sei... Na verdade, até sei. Um casamento, um relacionamento abusivo, ele vai levar isso. Pode demorar o, a, o tempo que for, sabe, ele Olha, esses dois casos que Seja a gente feliz, mostrou hoje, viu? Busque Wilson? a felicidade. Esse busque... idoso e o um médico cubano. Os dois cometiam violência contra as esposas, né? É verdade. Um 27 anos do cubano, né? Esse aí devia estar no mesmo. Nem é, é, patamar. Mesmo patamar, porque já tem 68, ela é. 62, mais ou menos esse tempo aí de convivência. Só né? que essa geração de hoje, as mulheres de hoje, se posicionam mais forte, é, não aceitam realmente é, esse tipo de situação, né? Também não é para menos, né? É, você tem que se amar primeiro. Você história ah, porque é, o companheirismo e tal, mas. É se amar primeiro. Verdade. Se amar verdadeiramente. Porque não dá para aceitar ser violentada é, todos os dias. Porque não, não gosta, porque não ama você. Então, se amar primeiro, essa é a causa, viu, Eli? É verdade, viu, Kilson? Olha, o Júnior Viana já chegou, viu, Wilson? Certo. Viu? Vamos para o intervalo.